Bom, às vezes treina-se mais a caminhar no trabalho que não se faz com os outros, portanto, até porque não há muito tempo verdadeiramente para preparar o jogo, não é? O jogo é segunda-feira, portanto, Candinho, uma equipa provavelmente terá muitas alterações, se comparar. Para poupar, para descansar, para aparecer na hora da promotiva. Um abraço de silêncio em memória de Manuel Fernandes. O treino já está a recuperar aqui a Marinho primeiro com os 20 a explicar que de ouro houve nessa conversa. Sim, mas acho que é uma conversa que deve ser normal, são mais momentos como este, apoiar um colega que fez a sua estreia a titular em ouro. Thank you.